Tudo bem com vocês? Bom, gente, eu tenho o maior prazer de apresentar a primeira semana de Natal aqui no canal. Gente, o Natal é uma das minhas épocas favoritas, na verdade é a minha época favorita, porque a gente tá no fim do ano, a gente vê a família, não tem mais aquele clima de escola, a gente já sabe que a gente já passou de ano, ganha presente, é tudo de bom. Para que é uma mensagem muito linda, né, gente? Então, aqui no canal nós vamos ter uma semana de vídeos maravilhosos, porém vai ser de segunda até sexta, tá, gente? Porque na outra semana tem vídeos de ano novo, já tô dando spoiler pra vocês. Então eu espero muito que vocês gostem. Se vocês não conhecem o meu canal, se você caiu aqui de paraquedas, prazer, meu nome é Marcelo, você pode me chamar de Celo. Se inscreva aqui no canal pra você acompanhar essa semana inteirinha e fazer parte dessa família de divos e divas mais linda do planeta Terra. Então o vídeo de hoje, gente, é um DIY, do it yourself, como eu sempre falo, whatever, de um sabonete natalino de gelatina, gente. É muito... é uma brisa, gente. É muito legal, fica muito lindo. Você pode deixar o de decoração no seu banheiro. Porque geralmente, né, se você for anfitrião, na sua ceia de Natal vai ficar legal ter esse sabonete de enfeite no seu banheiro. Fora que você pode colocar várias coisinhas e fica muito divo, gente. Fica maravilhoso. Então se vocês quiserem acompanhar esse DIY, é só vir comigo. E não se esqueçam de dar um like pra outras pessoas conhecerem esse vídeo, se inscreverem aqui no canal e de deixar sugestões de vídeos aqui nos comentários. Acompanhem o vídeo, fiquem com Deus, tchau! Bom, divos, nós vamos precisar de um sachêzinho de gelatina sem sabor, tá? Vamos precisar de alguns enfeites de Natal, pode ficar da sua preferência. Vamos precisar de sabonete líquido, tá? Pode ser qualquer marca. Água. E corante, tá, gente? Pode ser corante vermelho, verde. E uma colher, com certeza, né? Porque nós vamos precisar mexer. E um potinho, um molde, gente. Eu usei pote de açaí, porque pobre é tudo doido. E sal. Bom, pessoal, nós vamos pegar ali uma xícara pra mexer, ok? Então nós vamos colocar um pouquinho de água. Não tem uma quantidade certa. Aí nós vamos colocar também a água. Pra começar, nós vamos hidratar a gelatina sem sabor, tá? Com uma água quente, então você coloque um minuto pelo micro-ondas. E a gente vai fazer o quê? A gente vai adicionar a gelatina, colocar água, mexer, adicionar a gelatina. Na verdade, só adicionar água mesmo. E ir mexendo pra hidratar a gelatina, tá, gente? Tente não deixar nenhum cristalzinho da gelatina. Quando você vê que ela estiver mais ou menos toda hidratada, aí você já pode parar de mexer, ok? E aí você mexe, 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 mexe. E mexe, né, gente? Depois que nós mexermos e hidratarmos a gelatina, nós vamos colocar o sabonete líquido. Eu coloquei 4 colheres, mas eu recomendo que você coloque um pouquinho mais. Porque senão, quando você for usar o sabonete, não vai sair tanto sabão, ok? Uma pitadinha de sal, tá, gente? Bem pouco mesmo. E aí depois, o mais importante, na minha opinião, né? Nós vamos colocar o corante. Tente colocar umas 3 a 4 gotinhas. Eu sou exagerada, então se der eu coloco o pote todo. E aí a gente começa a mexer. E vocês veem, gente, fica uma cor muito linda. Inclusive, nessa vibe de Natal, eu acho legal você colocar glitter. Mas como, né, gente? Crise tá feia, esqueci de comprar o glitter. Ah, divos, outra diquinha muito valiosa
é que vai ficar essas espuminhas, né, em cima do potinho. Então, você pode pegar com uma colher grande e ir tirando aos poucos essa espuma. Depois disso, nós vamos colocar em um pote. Algo que a gente queira que fique o formato do sabão, tá? Então, eu improvisei, né, gente? Nesse potinho já saí. Inclusive, eu amei o resultado. Então, a gente vai colocar. E depois, nós vamos colocar os nossos enfeitinhos de Natal, gente. E fica muito legal, porque fica transparente. Então, quando seu sabonete ficar pronto, você vai ver, né, os enfeitinhos dentro do sabão. E aí, a gente vai colocar no congelador, gente. Tenta deixar no congelador por mais ou menos uns 20 a 30 minutos. Porque como você vai tirar e já vai usá-lo, então é bom que ele fique bem reservado e bem durinho pra não ter erro dele derreter, ok? Gente, eu vou tirar da geladeira agora. Ó, minha cozinha tá literalmente uma bagunça, né, os bastidores de um vídeo. E a gente tá congelado já, já tava morrendo de medo e agora vamos ver como ficou. Bom, gente, depois que eu tirei do freezer, pode ser que seja meio difícil, mas ele é tipo, não é tão colado, né, na embalagem. Então você puxando assim com a unha, você consegue ir tirando o excesso, tá? E aí você só dá umas batidinhas e vira e vai, né, gente? Aquela coisa de doido. E aí ele sai, gente. É aquela felicidade, né, que o DIY deu certo. E fica maravilhoso, fica maravilhoso, gente. Gente, eu não resisto de colocar esse bebê. Gente, essa é minha cachorra maravilhosa, diva, perfeita, né, bebezinho? Né, bebezinho? Né, bebezinho? Bom, divos e divas, agora nós vamos à hora mais esperada, que nós vamos ver se realmente dá certo, né, esse sabonete natalino. Bom, gente, como vocês puderam ver, não saiu tanto sabão, tá? Porque eu não coloquei tanto sabonete líquido, mas aí na sua casa você coloca um pouquinho mais, tá? E sim, gente, ele fica muito lindo. Dá pra você deixar ele de decoração também. Quando minha mãe chegou em casa, ela ficou tipo, oh my God, ela amou. E se você for anfitrião da casa, se o Natal for na sua casa, você pode deixar em várias partes, mas no banheiro, literalmente, fica mais bonito.